Cientistas de todo o país poderão contar com um novo aliado para as pesquisas. É o supercomputador Santos Dumont, que foi atualizado pelo Laboratório Nacional de Computação Científica. A máquina agora, com maior rapidez e precisão, se torna a mais potente da América Latina. O ministro Marcos Pontes ressaltou a importância do supercomputador para o país. A capacidade que ele tem de alavancar uma série de tecnologias que vão alavancar mais empregos, mais empresas, né, mais desenvolvimento social para o país. Com a expansão, o supercomputador Santos Dumont aumenta em 5 vezes o número de operações matemáticas realizadas por segundo. Cálculos que são aplicados nas mais diversas áreas, como química, física e biotecnologia. A capacidade de processamento a partir de agora passa a ser de 5 quatrilhões de operações por segundo. Para se ter uma ideia, um cálculo feito em um notebook de ponta, que demoraria 1 ano, leva 1 hora no supercomputador Santos Dumont. Você imagina o seguinte: a gente consegue, através do modelamento adequado, melhorar que seja 2%, 1% do pré-sal, por exemplo. Você imagina quanto que isso é de retorno para o país. Então, o investimento em estruturas como essa é extremamente favorável. E pesquisadores de todo o país podem ter acesso a essa tecnologia. O computador é interligado com as grandes universidades, com os grandes institutos de pesquisa, através de uma rede de alta velocidade. Então as pessoas podem, nos seus laboratórios, nas suas mesas, eles podem se conectar ao computador, enviar os dados que eles precisam enviar para fazer o processamento aqui internamente. É feito o processamento e os dados, os resultados serão enviados de retorno para eles.